music has been the great escape. What's going to bring your spirits up and make you feel good about yourself and who you are and about the community itself is going out, getting a drink, and having a good time, dancing with another wonderful, beautiful human, regardless of anything. É muito interessante, porque aqui em Nova Orleans, você vê, assim, essa evolução musical, né? Você tem hip hop, você tem rap, você tem bounce, mas existe essa valorização também do passado, do que abriu a porta para esse mundo que a gente enxerga aqui hoje. Isso inclui o jazz, isso inclui o blues, isso inclui essa maravilha aqui. De nada. Drinks, not hurting anybody, and having a great time.